Estamos aqui fazendo tampa buraco, ó, aqui na Montelebra, já mostrando para vocês ver aqui como está com o pequeno nesse local, tampa buraco, olha aí. E a gente nesse momento vai chamar o pequeno para mostrar o trabalho. Chega aqui, pequeno. E amigo, tudo bom? A prefeitura está aqui trabalhando, viu? Fazendo a operação tapa buraco aqui na Mogoveia. Nessa outra parte aqui do quilômetro 6, que é essa lá do DR, né? Que é do estádio, é o RN 226. Aqui é correspondente da prefeitura, a prefeitura está fazendo, viu? Fazia quanto tempo que o senhor fez essa demanda para cá? Alguns dias que a gente reivindicou, o Natal é grande, nesse período de chuva aumenta as demandas, mas o que a prefeitura pode fazer, está fazendo, viu? Muita obra em Natal, muita obra sendo entregue, muita obra em andamento, e a gestão agora está aí trabalhando. Sempre. Mas pequeno, é só aqui nessa parte que o senhor fez o pedido? Vários locais, vários. Vai rodar na Cidade da Esperança, Camarão também. Vários. O tampa-buraco vai em locais, né? Que deve fazer, vai fazendo aí. Agora, nesse momento, a gente vai chamar dois moradores, dois casais aqui, mostrando o trabalho. Aqui. Qual o seu nome, amigo? Alexandre. Alexandre, fazia quanto tempo esse buraco estava aqui? Faz um bocado de tempo. Um bocado de tempo que a gente ligava aí para ajeitar aí, nunca vinha. Aí quando a gente falou com o pré-candidato aí, o pequeno aí, aí ó, como é que tá? Já tá ajeitando a buraqueira, né? Não é só aqui, lá embaixo também, um buraco que tinha enganação, tá vazando água. E ele veio aqui e tá fazendo o que muitos não tá fazendo aqui pela população. Mas é só aqui que vai o tampa-buraco? Tá, todo canto. Todo canto que ele tá onde tem buraco aqui, a gente tá mandando para ele tá resolvendo. E estamos aí com ele aí para ver se todos pensassem igual a ele aí, ó. Corria tudo bem? Tudo bem, tu é doido, amor. As coisas melhoravam 100%. Se todos pensassem igual esse pré-candidato aí pequeno. Vamos chamar a sua amiga. Qual o nome da sua amiga? É Fia. Dona Fia, por gentileza, compareça aqui. Fia, fazia quanto tempo que é esse buraco aqui? Isso já faz um bocado de tempo. Ah, foi como outro. Aqui sempre tem buraco, sempre dá infiltração e sempre tem buraco. Sempre abre, agora tem que ter alguém para vir fechar, né? Para abrir, enfiar a mão da chuva, mas depois tem que acontecer de vir alguém fazer urgente. Isso aqui é urgente, não é para amanhã, não é para hoje. Aí, dona Fia, a senhora faz quanto tempo que mora aqui nesse local? Nesse local? Filha, eu tô com 56 anos eu moro aqui. 56. 56. É. Mas é só aqui o que vai fazer o trabalho? Fazer o trabalho como assim? Assim, um tampa buraco? Não, vai ser em todo canto aqui, a limpeza é tudo. Por enquanto a gente vai ter que fazer tudo isso, que depois da chuva, a gente sabe, o pessoal se aperreia muito com a chuva, mas todo sabe que todo ano é assim, não tem pra onde. Que nas casas a gente chove, a gente tem goteira, todo ano tem que se ajeitar. Mas é Natal em peso, tá cheio de buraco. É Natal em peso. É a chuva. Muito obrigado, viu, dona Fia? Olha aí, dona Fia, dando as suas palavras. Quero agradecer a dona Fia, morador que está aqui nesse local. E o pequeno está fazendo o tampa-buraco aqui do lado. É essa via aqui é do lado da Prefeitura de Natal e fazendo acontecer o tampa-buraco. Mostrando para vocês. Vê?